Vanessa Oliveira na sua telinha. Acabou de dar uma chuva aqui em Rondônia, no Pará. Olha a minha rua. Desce muita água, agora à tarde. Uma chuvona rápida e grossa. Minha rua não é calçada, ó. E vai chover mais pelo jeito, olha o clima. Frio ali, muita chuva ali ainda. E aqui vai descendo água, olha. Gente, acho maravilhoso isso aqui, ó. É muito bacana. Quando eu era mais novinha eu gostava de andar dessas águas. Minha mãe faltava ela me matar de bater. Mas eu achava era bonito. É isso aí. Shalom.